and have a celebration, the music up, the windows down. Hoje nós estamos aqui, fizemos uma janta diferente, porque hoje, como todos sabem, é o Dia das Mães. Mas é claro que Dia das Mães não é só um dia para ser comemorado, são todos os dias, certo? Mas como colocar essa data, eu quero dizer, quero agradecer também por tudo e todas as coisas que a mãe tem me ajudado até hoje. Eu tenho certeza que ela é a pessoa que eu posso contar por toda a minha vida. Te amo muito, mãe, Ceci, claro que aqui temos duas mães, mas também quero agradecer por todo o amor, todo o carinho que eu tenho da mãe do Igor, minha tia, Jo, e como, assim, nós somos como irmãos, e as nossas mães é uma coisa só, parece, às vezes, certo? Então quero agradecer por tudo que tem feito, um beijão pra vocês duas, tem algo a falar? Mãe, muito obrigado. Muito obrigado, meu. Amo vocês duas. Beijo a tudo. Feliz Dia das Mães. Feliz Dia das Mães!